captain. Molina. Nel Scaloni, the man tasked with trying to steady the ship after the 28. Messi cuts into his right, onto his left, takes the shot on, it's saved. And there's another chance at the back post for Lautaro Martinez. And Argentina can come forward, here's Messi. Messi jinks one way, finds the cross, back post, it's headed across, goal off the post and it's in! Argentina lead! It's Guido Rodriguez with the goal. And with only 12 minutes on the clock, we have the opening goal in the Clásico. Tiff slant to put on that, but they will not. Just dips there, versus the goal. You know, Messi, the standing. Here's Messi again, clips it into the box. Gonzalez gives chase inside with Lionel Messi. Couldn't find him, but here comes the young fullback. Goes back to Messi. Messi, nice ball. Messi spins away from one challenge initially, gets away finally, and then clips the ball. Messi held up here. Still looking for reinforcements. Eventually they come. He just chopped the ball back inside the challenge and went to ground. And now Messi's tearing away at the other end. Turns away from one. He's now directly in on Diego Godin. Looks. And the ball looks for Messi again. He finds it. Messi into the penalty box from Uruguay. Corners taken short to Lionel Messi's occasion. It's Otamendi who clears away and Messi brings it down on his chest. Stop him, but Argentina win it back immediately. Here's Messi. It's again, it's taken short between Messi and the ball. Does well to pick it up, and it could be the final action of the game. Here's Messi. Messi darts into the Uruguay half and eventually is bought, but Uruguay aren't it. Here's Messi. Dangerous. For a second there, already a change being prepared for Argentina. Here's Messi breaking towards the box. Fine. The corner first, Palacios waits. Messi. At times now it's Messi, the furthest man forward, Correa. Here's Messi once more. This time just drop into Messi and Messi turns. Messi can run at Uruguay here. Still Messi. Messi going towards the edge of the box. Still on his left foot. Clips it in. Corner. Back into Messi. Messi now. Still Messi and. Here's Messi. Darts away from a couple. Still Messi. Scaloni's squad. Messi trying to get it up the tight spill away and Argentina have a chance to break. Here's Messi, just a heavy first touch there, well away from goal. And it's worked into Messi. Messi now. Messi nicks possession for Argentina, cut out by De Paul and he finds Messi. Messi, still Messi, runs into this right channel. Doesn't have many players in. It's laid off. It's back to Messi. Messi on the edge of the box. Messi still goes round one. He's going into the penalty area. He's held up. Still Messi on the ball in the box. Drops it off again. And here's Messi on the right. Dips inside one challenge, inside another one. Just snapping in, but Guido Rodriguez is able to keep it and give it to Messi on this occasion. Messi swivels away and runs again at the box. Still Messi. Messi still into the penalty. Very, very close to the edge. Testing his innocence. In fact, it may have been a shove in the back from yard or two outside the 18-yard box. Diego Godin, Nando Muslera, here's Messi. Messi gets low, goes into the wall. Argentina making inroads into the box. It's Lloyd Buck off to Messi. Messi just crowded out in the air here. Messi just needs another pass out wide. Di Maria's free, but Messi goes the other way. Crowded out, but he wins the ball back. Here's Messi on the edge of the box. Messi brings the ball down and eats away some valuable seconds here as we approach the 90th minute. Paul,
Tries to find Messi, but it's wayward, and Uruguay can stop in the counter, and Lionel Messi stayed down. Happy enough just to keep the ball rather than try and create a chance. Messi goes towards the corner, battles away with Ocampo still. Messi has it. Messi goes to the corner, but Argentina still in possession. Here's Messi. Molina still down in that same corner. Messi. Messi now, and Messi now wins a free. Lining with the short free kick just to hold the ball down there. Messi manages to bring it away. The Celeste begin their campaign. Hey, sorry, we'll be back on Monday. Uruguay taking on Chile. Argentina. É a noite do Rio de Janeiro, iluminada pelo gramado do Maracanã. Brasileiros e argentinos dos hinos nacionais, começando pelo hino da Argentina. A Argentina tem 14 títulos, mas foi vice em mesa e autoridade e sorte também, Paulo Andrade. Gritando, já orientando os jogadores. Lionel Messi, o Fred, diga lá, Eduardo. É, o Lo Celso na esquerda, bate. Paulo. Oi, Edu. E na última entrevista, né, Thiago... Ergueu a cabeça. Depou, de primeira. Di Maria, ajeitou no Messi. Olha o Di Maria na cara do gol, tocou por cobertura! Gol! O lançamento que vem de longe, muito, muito longe, pega a defesa brasileira, desatenta. Partiu em velocidade o Di Maria, cortando da direita para o meio. E chamou a atenção do Renan Lodge e fez um sinal, não desanima, continua. E o Depô faz uma boa partida até agora, porque o Depô... E tem xingamento para o .com.br, assiste agora o que de melhor já aconteceu aqui. Di Maria acha um pouco mais atrás, Lionel Messi. Simon, que situação, né? Volante amarelado aos 2 minutos. Chegando ao Olympique de Marseille, atrações brasileiras. Maracanã atrás do gol defendido pelo Martínez nesse primeiro tempo. 41 no jogo. Cadê o Messi? O que está acontecendo com ele? Na torcida. Logo no início, um volante pendurado desde os 2 minutos. Estou errado ou era mais ou menos isso que vocês comentavam como bom? A Argentina volta sem mudanças, a Argentina vai batendo o Brasil por um perigo. Acompanha lá do outro lado o Lautaro. Vai chegando nada de Roberto Firmino. Escreva, é bronca. Para a marcação do Renan Lodi. Di Maria puxou para a esquerda. Messi. Bola que acabou sobrando para ele mesmo. Um pouco mais atrás. Bola. Rodrigues é alto, está dentro da área também. O Otamendi, ela viaja. Seu lateral vai do Brasil. Aí a levantadinha do Depol. Lionel Messi, de um pé para o outro. Tá bem, vamos lá. Errou Casemiro, Messi limpou, tentou o drible. Di Maria, amorteceu na sola, Messi caiu, falta de passagem. Falta cometida pelo Renan Lodi. Paulo, o Paulo Calçade destacou a questão dos dois laterais agora em campo pela esquerda, Taliafico e o Acunha. São dois jogadores que se completam, Taliafico é forte. Tá aproveitando para tentar ganhar mais alguns segundos. Deu uma levantada na galera do Brasil. Renato. Lionel Messi. Passagem do lado esquerdo para cruzamento fechou. Que partidaço do Depô, nosso. O brilho maior de Gabigol. Com a camisa do Flamengo, aquece demais cada canto deste gramado. São 28 anos de espera. 28 anos. Richarlison no meio do caminho. A sobra, Gabigol, espalma. O toque para o Messi na cara do gol. Tentou tirar o Ederson da jogada, a bola deu uma escapada. Nos dois tornozelos, nas regiões dos tornozelos. Mais 5, fica de bom tamanho, Simão. Fica de bom. É mais um tempo perdido, é o relógio que chega perto ali dos 40. Acabando a perseguição a um título. Messi não quer... Vamos ver se o Brasil consegue armar um ataque. Aponta o centro do campo, o árbitro Stoich. O título para curar todas as feridas. 28 anos depois, o título de Messi. O título de Messi com a seleção da Argentina. A Argentina é campeã da Copa América em pleno...
mas a seleção não estava numa noite inspirada. E do outro lado, a gente citou aqui alguns jogadores, mesmo o Messi não brilhando, e ele é comemorado porque parece que os jogadores jogaram por ele também. Por essa coisa do Messi, o melhor do mundo, o melhor jogador, não tem um título ainda pela seleção principal da Argentina. Sentido da equipe daqui para frente, porque moralmente, assim, a maneira como eles encaram o jogo, os seus valores, os seus principais jogadores, e não é só o Messi. O que jogou o Depol, o modo do Tite, por aquilo que ele mudava com a bola rolando no primeiro tempo e as alterações do setor. E o que eu vejo é, na Copa América, Aí o cumprimento, cumprimentando o Messi. Os dois ali. Dois gigantes, né? De um fenômeno, de um cara que é diferenciado. E de uma temporada, e principalmente para uma Copa do Mundo. E o Messi, que teve uma temporada... Explosão, o momento, a emoção do Messi. A emoção. Chance criada, com assistência, o Depol. E o segundo com ações... Chega o capitão. Capitão Lionel Messi. Aqui. O capitão e agora campeão pela seleção da Argentina. Argentina campeã da América.